Item de número 14, processo número 48500000544, do ano de 2014. Recurso administrativo interposto pela Prefeitura Municipal de Bandeirantes em face do despacho número 1241 de 2014, lavrado pela SMA, referente à devolução de valores decorrentes de classificação de unidades consumidoras sob responsabilidade da recorrente. Relator, diretor Tiago Correia. A Prefeitura Municipal de Bandeirantes apresentou em 21 de janeiro de 2014 reclamação em face da COPEL, solicitando que fosse feita alteração na classificação das unidades consumidoras, com os números em sequência, uma vez que, no seu entender, essas se encontravam enquadradas na subclasse Poder Público, quando, na verdade, deveriam estar enquadradas na subclasse Iluminação Pública. Instada a se manifestar, a COPEL, após a vistoria do local, resolveu reclassificar ao C83224157 para Iluminação Pública, mas manteve a classificação das demais inalteradas. Os valores cobrados a mais dessa UC foram devolvidos em dinheiro na forma simples, o valor de R$ 2.414,84. A Prefeitura Municipal de Bandeirantes apresentou nova reclamação, demandando que a citada devolução da COPEL fosse feita em dobro, haja vista a classificação equivocada da UC como poder público, e adicionalmente solicitou a reclassificação da UC 12285218 e também a devolução em dobro do suposto valor cobrado a maior. Apresentadas as contas razões da COPEL, a SMA emitiu a nota técnica 40, 17 de abril de 2004, que fundamentou a publicação do despacho 1241, 17 de abril de 2014, mediante o qual decidiu conhecer e negar provimento à reclamação apresentada pela Prefeitura Municipal Bandeirante e permitir que a COPEL se exima de efetuar a devolução em dobro de valores cobrados a maior na unidade consumidora 83224157 e permitir que a distribuidora se exima de efetuar a devolução dos valores faturados da unidade consumidora 12285218, uma vez que a UC era exercida mais de uma atividade. Intimada a decisão em 2/5/2014, a Prefeitura Municipal de Bandeirantes apresentou recurso administrativo dirigido à diretoria da ANEEL, em face do referido despacho 1241, que negou seus pleitos. A COPEL não apresentou recurso. Em sede de reconsideração, a SMA manteve sua decisão, enviando o processo para análise para a Comissão Técnica de Avaliação de Processo, constituída pela Portaria 524. E antes de seu encaminhamento, para a decisão da diretoria. A SRC concordou com o entendimento da SMA no sentido de manter a decisão recorrida, mas a Procuradoria pugnou pela reforma parcial do ato, conforme parecer número 45 de 2015. Em 16/3, o processo foi distribuído ao relatório. Procuradoria. Procuradoria reitera o parecer 45/2015, opinando pelo parcial provimento do recurso do município, para que seja determinada a concessionária que empreenda a devolução em dobro dos valores decorrentes do enquadramento da unidade consumidora na classe Iluminação Pública, e não de forma simples, por considerar que o erro no enquadramento foi injustificável. Trata-se fundamentalmente aqui de duas coisas: avaliar se o valor a ser devolvido à Prefeitura por conta da reclassificação da unidade consumidora 832242 de poder público para iluminação pública deve ser feita em dobro ou de forma simples, e se a UC 12285218 também deve ser reclassificada. Em relação à unidade consumidora 832242, a questão de fundo é determinar se o enquadramento equivocado feito inicialmente pela concessionária foi justificado ou não. Conforme leciona o parecer retromencionado da Procuradoria, a responsabilidade pela classificação correta das UCs é da concessionária, haja visto o disposto no artigo 4º da Resolução 414. A concessionária, no entanto, busca elidir sua responsabilidade, alegando que houve mudanças nas condições iniciais da UC, sem que essas tivessem sido comunicadas à concessionária. No entanto, isso não condiz com o que afirma o consumidor. A Prefeitura Municipal de Bandeirantes informa que, quando fez o pedido de ligação em 2009, comunicou à COPEL quais seriam as atividades e finalidades da UC, as quais permanecem as mesmas até hoje. Do que consta dos autos, tudo parece indicar que a COPEL, ao classificar a UC, não analisou todos os elementos de caracterização da unidade consumidora e, por isso, não conseguiu classificá-la, objetivando a aplicação da melhor tarifa. O próprio endereço do logradouro, informado pelo consumidor, indica que se tratava de uma praça, o que parece não ter sido objeto de verificação por parte da COPEL. Normalmente, a iluminação de uma praça municipal classifica-se como iluminação pública. A COPEL não logrou provar que foi induzida a erro por falta de informações que deveriam ter vindo do consumidor. Não parece haver qualquer sentido na alegação de que o consumidor mudaria a natureza da finalidade da UC sem informar a concessionária.
Se a mudança lhe fosse favorável, seria de seu melhor interesse avisar imediatamente a empresa para se reclassificar em uma tarifa mais favorável. Isso indica, ao contrário, que a verdadeira alegação do consumidor de que a finalidade da OC nunca mudou e que a Copel errou na classificação desde o início. Ao analisar o recurso em sede de consideração, tanto a SMA como a SRC entenderam que a decisão deveria ser mantida, posto que, a seu ver, o erro da Copel foi justificável, considerando que a iluminação seria destinada ao lazer. A concessionária, no entanto, não fez uso deste argumento em sua defesa. Para ela, o problema de classificação equivocada decorria de uma suposta inércia do consumidor em informá-la da mudança de destinação do uso da OC. De qualquer forma, é preciso esclarecer que a norma estabelece que, para a classificação como iluminação, basta o logradouro público de uso comum e com acesso livre com uma atividade sem objetivo econômico. No caso, trata-se de uma praça com equipamentos de lazer para a comunidade, razão pela qual, contrariamente à SMA e SRC, por esse objetivo e pelo já exposto, considero que o erro da Copel foi injustificável. Nesse sentido, acompanho a Procuradoria, que nos termos do parecer mencionado, recomenda a reforma parcial do despacho combatido, de forma a estabelecer que a devolução dos valores cobrados a maior sejam realizados em dobro. Quanto à unidade consumidora 12, 28, 52, 18, não há divergência entre os entendimentos da SMA, SRC e Procuradoria. Todos concordam que o reenquadramento para a classe iluminação pública não era devido, vez que na unidade são exercidas mais de uma atividade, sendo a predominante não enquadrável como iluminação pública. De fato, a OC engloba o atendimento a uma praça e ao Centro Cultural Brasil-Japão. Após a vistoria do local pela Copel, ficou comprovado que a atividade do centro é predominante, e como este não preenche os requisitos de uso comum e livre acesso, não há como classificar como iluminação pública. Quanto à iluminação da praça, nada impede que a Prefeitura requeira a concessionária a individualização da medição e a consequente classificação como iluminação pública. Pelo exposto, não me restam dúvidas de que o erro de classificação da Copel para o C832242 foi injustificável. Nesse sentido, é cabível a devolução em dobro do valor pago a maior pelo consumidor. Pelo exposto, considerando que consta o processo 48.500.000544/2014, voto por conhecer e dar provimento parcial recurso da Prefeitura de Bandeirantes, no estado do Paraná, interposto em face do despacho 1241, 17 de abril, para determinar a Copel, a Companhia Paraense de Energia, devolva em dobro os valores cobrados a maior relativamente ao C832241-57. Em discussão. Só para dizer que é Companhia Paranaense, tá? É, desculpa. Uhum. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por conhecer e dar provimento parcial ao recurso interposto pela Prefeitura Municipal de Bandeirantes, no estado do Paraná, interposto em face do despacho 1241 SMA-ANEL de 2014, para determinar a Copel, que Companhia Paranaense de Energia, que devolva em dobro os valores cobrados a maior relativamente ao C. 8322-4157.